Conheça Ruth e Alex. Eles moram no Brooklyn, mas estão de mudança. We could hold out for $1 million, maybe even more. Para uma vida melhor. How do we get $1 billion for? Maris Filmes apresenta Diane Keaton e Morgan Freeman numa história apaixonante. Nunca é tarde para escolher o seu destino. We can do whatever the hell we want. Ruth e Alex, nesta quinta, nos cinemas.